sexto ano, nos encontramos aqui para mais uma aula de ciências. Na aula de hoje a gente vai revisar, ok, o mesmo objeto do conhecimento da aula passada, a célula. Estão lembrados? Então a gente vai fazer uma revisão dos principais componentes da célula, certo? Vamos revisar os principais conceitos, as organelas e no final vamos fazer uma questão para testar o conhecimento de vocês. Na aula de hoje vamos desenvolver a mesma unidade temática, vida e evolução, e a mesma habilidade, a 05. Vamos lá? Então, pessoal, revisando, o que é célula, pessoal? Qual é o conceito de célula? Recordam? Célula é a unidade estrutural e funcional de todos os seres vivos. São estruturas vivas que carregam a informação genética de um determinado organismo. Essa informação genética é localizada no núcleo, né? Chamado DNA, existe o RNA também. E são capazes de transmitir essa informação no momento da divisão celular. Então, as células, pessoal, a gente sabe que são estruturas vivas, que essas estruturas elas se dividem, elas se reproduzem, ok? Elas respiram. E de acordo, pessoal, com a teoria celular, todos os organismos vivos são formados por células. Indivíduos unicelulares, uma única célula constitui todo o corpo da espécie. Em seres multicelulares ou pluricelulares, são necessárias várias células. Nosso corpo, por exemplo, no corpo do ser humano existe mais de milhões ou trilhões, certo? De células, de modo conjunto para que o corpo seja formado. O homem é um exemplo de organismo multicelular e as bactérias são exemplos de seres unicelulares, que são compostos por uma única célula. Pessoal, e as células, elas são diferentes, certo? Possui funções diferentes de acordo com onde ele está localizado. Por exemplo, a célula do nosso sistema nervoso é diferente da célula do nosso sistema reprodutivo. E, pessoal, uma curiosidade, certo? Que talvez você não saiba, que a nós, os seres humanos, antes de tudo a gente era uma célula. Quando a gente era um zigoto, certo? Que é a formação do espermatozoide com o óvulo, ok? Fecundado, forma um zigoto. Aquele zigoto é uma célula. Então, quando observamos as células de diversos organismos, podemos verificar que elas apresentam características morfológicas bastante distintas. No nosso corpo, por exemplo, existem mais de 100 tipos diferentes de células. Apesar delas serem distintas visualmente, ao analisarmos detalhadamente sua organização interna, as organelas, certo? O que compõem, e seus processos bioquímicos, podemos concluir que elas são bastante semelhantes, mesmo em organismos diferentes. Então, a célula do nosso sistema nervoso, por exemplo, do ser humano, é semelhante à célula do sistema nervoso, vamos dizer assim, de outro animal, do cachorro, certo? Ela tem suas diferenças, claro, mas os processos químicos são semelhantes. Galera, e a gente aprendeu também que existem as células eucariontes e procariontes, né? As células eucariontes são células mais completas e complexas, com mais organelas, mais componentes, e as procariontes são células mais simples. Como você vê detalhadamente aí nessa imagem, ó, a célula eucarionte possui um núcleo bem definido, ribossomos, complexo golgiense, retículo endoplasmático, membrana plasmática, mitocôndria, citoplasma e lisossomo. Célula procarionte é uma célula mais simples, ela vai possuir uma cápsula, ribossomos também, DNA, que é onde vai ter as características genéticas do organismo, parede celular, certo? Membrana plasmática e citoplasma, ok? Vamos revisar, pessoal, e detalhar um pouco sobre alguns componentes celulares. A gente sabe que as células são formadas por uma membrana celular, que delimita a célula e dá proteção, é como uma camada protetora, ok? Atualmente, o modelo mais aceito para explicar a constituição da membrana celular é o modelo do mosaico fluido, proposto originalmente por Singer e Nicholson, ok? Ela consiste em uma bicamada de fosfolipídios, na qual estão inseridas proteínas. E a membrana é uma estrutura importante da célula, porque ela vai controlar o que entra e o que sai, ou seja, uma camada de proteção, estando relacionada em outras funções, como eu falei, como a seleção do que entra e do que sai da célula, entendeu? Pessoal, vamos falar agora do citoplasma. O citoplasma, certo, é uma substância fluida e viscosa. E nessa substância existem duas regiões, certo, no citoplasma. O citosol e o citoesqueleto. A região que é mais fluida dentro do citoplasma é chamada de hialoplasma.
onde ficam mergulhadas muitas estruturas membranosas chamadas organelas citoplasmáticas, além de grânulos compostos de RNA. Pessoal, a função do RNA é fazer a síntese de proteínas, ok? Também ele pode transportar nutrientes e proteínas e os ribossomos. E na região denominada citoesqueleto, já apresenta uma complexa estrutura de redes formadas por microtúbulos. Vocês veem aí os microtúbulos na imagem à direita, pessoal, e os microfilamentos, assim como o citosol, que é essa parte verde, que podem ser compostos, os microtúbulos e microfilamentos, de moléculas de proteína ou de actina, como no caso dos músculos, que essa actina ajuda na elasticidade no trabalho dos músculos. E as células também são formadas, pessoal, por um núcleo, que podemos dizer que é a estrutura mais importante, onde está todas as informações, certo, do organismo. O núcleo é constituído pelo envoltório nuclear, pela cromatina, pelo nucléolo, pela matriz nuclear e pelo nucleoplasma. O envoltório nuclear, também chamado de carioteca, certo? Em organismos, pessoal, procariontes, não existe carioteca. É formado por duas membranas e garante a separação entre o conteúdo do núcleo e o conteúdo do citoplasma, que a gente sabe que o núcleo está localizado dentro do citoplasma, que eu falei agora anteriormente. A membrana mais externa é contínua, com o retículo endoplasmático granuloso, certo? Apresentando ribossomos aderidos, juntos, ok? Pregados, vamos dizer assim, popularmente. Entre uma membrana e outra, encontramos um espaço, a cisterna perinuclear. Pessoal, no núcleo está o nosso DNA, que são as informações genéticas, ok? De todo o organismo. Por isso, podemos dizer que é uma ou a, certo? Parte, a estrutura mais importante da célula. Galera, e quanto às organelas que a gente viu na aula passada? Estão lembrados? Lembra aí que a gente vai fazer, eu vou fazer agora perguntas, certo? A gente vai preencher aí quanto às funções das organelas. Pessoal, qual é a função do retículo endoplasmático? Estão lembrados? A gente falou na aula passada. Realizar fotossíntese, liberar energia por meio da respiração celular, fabrica as proteínas na célula, produz, transporta e armazena substâncias na célula, armazena proteínas e outras substâncias, ou realiza a digestão dentro da célula. O retículo endoplasmático, pessoal, ele armazena proteínas e outras substâncias. Ele tem a função de armazenar, não é isso? E a função do lisossomo, pessoal, qual é a função? Ele realiza fotossíntese? Qual é? A gente falou, não foi? Que estão presentes nas plantas. Qual é a organela que realiza fotossíntese? Ele libera energia por meio da respiração celular? A função do lisossomo, pessoal, é realizar a digestão dentro da célula, certo? Conforme a célula se alimenta, o lisossomo ele realiza a digestão, ok? E a função da mitocôndria, pessoal, que é uma organela muito importante. Qual é a função dela? Ela libera energia por meio da respiração celular. O complexo golgiense, pessoal, qual é a função? Vamos lá? Ele produz, transporta e armazena substâncias na célula. Substâncias que vão ser importantes, essenciais para a célula. O ribossomo, pessoal, ele fabrica as proteínas na célula. Ele tem a função de fabricar. Vamos dizer que é a fábrica da célula. E o cloroplasto, por último, ele realiza a fotossíntese em organismos fotossintetizantes, que são as plantas e as algas também realizam fotossíntese, não é? Pessoal do sexto ano, espero que vocês tenham reforçado sobre células, sobre as organelas, sobre os componentes da célula, ok? Se aprofundem, estudem, busquem mais conhecimento. E até a próxima aula, pessoal, e bons estudos!